So hello, I hope you're fine. So today is 30th and today is kid class. And I really love to have classes for kids. I don't know why, but I really appreciate it and enjoy. It's a, such a great time for me. And I hope it's such a great time for you that is watching me too. And the person that is going to learn a little bit more, you know? And I'm really happy to give you this class because we're gonna read. And I don't know about you, but I really love to read, to know new things, to discover new words. And I found this is fantastic. So that's the reason that we read too much, right? And before we complain about it, not complain, but to explain something about it. When we read, before we learn new things and like this, we practice your speaking. So that's the reason. Here is a conversation class. So we are trying your speaking and your skills to speak better. Okay, so that's the reason, this goal of this class. And it's this. I hope my life is great. And let's get started. Então é isso. Oi, para você que está chegando agora, muito bom dia, espero que você esteja bem. Hoje é terça-feira, um dia sensacional, um ótimo dia. Aqui onde eu estou está cold, né? Acho que dá para perceber pelas minhas clothes, né? Tá bem cold, mas tem gente que está falando aí para mim que tá hot, né? Então, é ótimo também. E hoje a gente vai ler um pouquinho, tá? Ai, teacher, por que a gente fica lendo? Porque quando a gente está lendo, a gente pratica a nossa habilidade da fala, né? E aqui é uma aula de conversação, então nós estamos praticando isso também e melhorando dia após dia a nossa habilidade de falar, entender e compreender, ok? Então, vamos que vamos. Se você quiser participar e ler, é só levantar sua mão e vamos que vamos. E aqui. Teacher, eu descobri um site muito bom de leitura em inglês e tem tradução em português. Nossa, que legal! Se você quiser compartilhar aqui com a gente, fica à vontade, tá bom? Muito obrigada. Vamos lá, então. Reading time. Okay. A letter to a friend. Hi, Fred. It's been since we haven't been touch. Agarei que eu pulei uma palavra. It's been a while since we haven't been touch. How was your semester? I wanted to send an email update to let you know how things have been going during my semester abroad. Here in Malaga, Spain. I've already been here for 6 weeks. And I feel like I'm finally adapting to the culture. I am also speaking the language more fluently. I arrived during the first week of September. The weather has been very nice. Even though it's October, it's still rather sunny and warm. In fact, I went to the beach and swam in the Mediterranean Sea earlier today. I'm living with a very welcoming host family. I have my own private bathroom, but we eat breakfast, lunch, and dinner together. On Sundays, we eat a big home-cooked paella for lunch. In Spain, lunch is usually the biggest meal of the day. It's also very common for the people to take a midday nap right after a big meal. I am actually just waking up from my nap right now. On weekends, I take classes at the local university. There is I met several native Spanish speakers. They have been very kind and patient with me. At first, I struggled to comprehend their Spanish, but now I understand most of your conversations. They have commented that my Spanish has improved a lot since we first met. Now, I'm more confident to use the language in other places like stores and restaurants. I'm so glad that I decided to spend this semester here in Spain. We have an extended weekend coming up, so a group of my friends and I are going to travel to France for 4 days. It's so easy and expensive to travel international in Europe. I love it. I look forward to hearing from you soon. Like I say, don't hesitate to stay more often. Perhaps you could even come to visit. What do you think?
Best wishes, Patrick. E aí, como que foi essa leitura? Hard, so-so, me contem. Pra mim foi normal. Normal, né? Eu também achei easy. E aí, o que vocês acharam? Pode me comentar. Muito hard. Ok, o que mais? Alguém achou aí so-so? So-so é mais ou menos. Tipo assim, nem muito difícil, nem muito fácil. E aí? Não? Ok, então estão sem problemas. Mais ou menos. Ok, ok. Muito hard. Sério, gente? Não é muito hard, não. Eu gostei. Acho que é bom vocês que já estão aqui, né? Que sempre vêm aqui, sempre. Sempre estão aqui toda quarta-feira. Eu acho que é bom a gente começar daí, indo um pouquinho mais para baixo, aprendendo novas palavras e descobrindo novas coisas, né? Então, é isso. Vamos lá, então. Eu vou chamar aqui. Nicole, você disse que é super hard, né? Você quer ler ou não? Ai, teacher, eu acho que eu não vou ler esse, não. Tudo bem, não tem problema. Kaique, você quer ler? Você disse que era easy? Foi não. Todos vocês estão pulando hoje? Eu não acredito. Ok. Que vergonha. Para com isso, você sempre lê. Isabelle e Rocha, você quer ler, Isabelle? Tá com a mãozinha levantada? Pode ser. Bom, vamos lá então, pode começar. Hi, Fred. Tem que ler tudo, professora? Aham. Ah, tá. It's been a really nice. A while since we have been talking. Having been this whole way, you summit being. Semester being. I wanted to send an email update to you, let you know how things have been going during semester abroad. Here is Malaga. Here in Malaga. In Malaga, Spain. I've already been ready for here for weeks. And I feel like I am flying. Finally adapt to dance curtain. To the future. Future. Very good. I miss sales. I am also speaking the language. Language. More fluent. Fluently. Very good. I arrived. Não. Ó, chega mais próximo aqui da minha cama. Peraí. Arrived. Calma aí, quase lá. E Vet. Veg.
Arrived. Arrived. Muito bem. During them. Não, não é during. É during. Doing. É. Them. First. Right. Wink. Wiki. Week of September. September. Very good. Then went the weather. Weather has been very nice. Yes. Even. Even. True. It's October. It is still rather. Peraí, rapidinho, professor, que eu não tô vendo. Peraí. Harder, sunny, and warm. In fact, I went to put down beach and swam. Is down Mediterranean earlier today. Today. I am live. Leaving. Huge. I have a very welcoming hotel family. I have me my own private bedroom, bath, wine, wedding, breakfast. Breakfast, lunch, and dinner together. Together. On Sundays, when I become cooked salmon for lunch. Is spray lunch is usually regret meal of the day. It is also very common from them people to think I'm midday nap. Be meal. I am actually just one often for me napping night snow. Right now. No. On weekdays, I take a class at the local university. There, I meet several native Spanish. They having been very cared and patient with me. At first, I struggled to comprehend they speak Spanish. But now I understand most of all
conversations. Conversation. They haven't commented that me speech Spanish has improved a lot. Science. When fish met. No, I am more confident to use than lies. The language is on the plus like places like store and just have talent. I decide to spend them semester here. This space we having extended weekend coming up. So our family friends and I very good to travel to class for friends for 4 days. It's so inexpensive. Muito bem. To travel. Internationally. In Europe. I love it. I look forward to hearing from you soon. Like I'm saying, don't hate that to stay is told more often. Perhaps you told Eric watching the you think that wishes high friends no best wishes Patrick. Very good. Tudo bem. Vamos à tradução. Oi, é uma carta para o amigo dele. Oi, Fred, tudo bem? Tem um bom tempo que a gente não se fala. Como está seu semestre agora? Estou mandando esse e-mail para te dar uns updates, né? Update é tipo assim, deixar você saber de algumas coisas, né? Que tem acontecido comigo enquanto eu tô aqui na Malaga, na Espanha. Lá não, né? Em Malaga, na Espanha. Estou aqui por 6 semanas e eu realmente começo a sentir que estou me adaptando à cultura e eu também consigo falar a linguagem, a língua, o idioma mais fluentemente. Quando eu cheguei aqui, foi a primeira semana de setembro, o clima estava ótimo. Agora já é outubro e agora o clima continua sol e quentinho. Em fato, eu fui para o mergulho no mar Mediterrâneo hoje de manhã. Eu vivo com a minha família, host family, e eles são muito acolhedores. Eu tenho meu quarto privado, mas o café da manhã, o almoço e o jantar são juntos. Nos domingos, nós comemos uma comida bem grande de paella. Aqui na Espanha, o almoço é realmente a refeição mais importante do dia. Então, é muito comum as pessoas tirarem, depois do meio-dia, um descanso, dormir um pouquinho, né? Tirar uma sonequinha depois desse almoço. Eu estou somente acordando da minha soneca agora mesmo. Nos finais, nas semanas, eu vou para a escola, eu conheço várias pessoas que falam espanhol fluentemente, que são nativos, e também, eu não perdi. Eles são bem sinceros e very
fala a palavra? E muito bondosos comigo, e paciente também. No começo, eu sofri um pouco para compreender o espanhol, mas agora eu consigo entender a maioria das nossas conversas. Eles também falaram que meu espanhol tem melhorado muito desde que eu cheguei aqui. Agora, eu estou muito mais confiante para usar o idioma em outros lugares, como as lojas e restaurantes. Estou muito feliz de ter decidido passar um semestre aqui na Espanha. Nós temos uma semana vindo aí extra, né, de férias. Então, o grupo da minha família e eu vamos viajar para a França por 4 dias. É tão barato e fácil viajar para a Europa. Eu amo isso. Estou olhando ansiosamente para ouvir notícias suas logo. Como eu disse, não tenha medo de mandar mensagem e posso ficar em contato com você por mais vezes. Talvez você possa vir aqui me visitar. O que você acha? Desejo para você um ótimo dia, Patrick. Tá bom? É isso. Agora esse aqui é mais easy. My family at home. My family lives a small house. It's simple but pretty. It has a large garden. I like to work in the garden, but my sister hates to work in the garden. She prefers to read. She reads in the morning, the afternoon, and the night. I give all of the vegetables to mom and dad. They like to cook our small kitchen. I eat any vegetable, but my sister eats only few. My family always eats breakfast and dinner together. We talk, we laugh. Then my sister washes the dishes. At night, dad likes to listen to music. Mom works on the computer. I watch television. And my sister reads. So we go to bed. My parents go to the bed late, because my sister and I go to bed early. I'm ready to go to sleep, but my sister, she wants to keep reading. Okay? Ah, esse aqui foi easy. O que vocês acharam? Quero saber. Easy demais. Super easy, né? Muito easy. E aí, quem vai querer ir? Euzinho aqui. O Kaique vai querer ler. Ok, então vou fazer a tradução e o Kaique já lê. Então, minha família na minha casa. Minha família mora em uma casa pequena, é muito simples, mas é muito bonita. A gente tem um jardim bem grande. Eu gosto de trabalhar no jardim, mas minha mãe não gosta. Ela prefere ler. Ela lê de manhã, de tarde e à noite. Eu dou todos os meus vegetais para minha mãe e meu pai, porque eles gostam de cozinhar na nossa cozinha pequenininha. Eu como todos os tipos de vegetais, mas a minha irmã só come alguns. A minha família sempre come café da manhã, almoço e jantar juntos. Café da manhã e jantar juntos. A gente fala, a gente conversa, a gente dá muita risada e então a minha irmã lava os pratos. De noite, meu pai gosta de ouvir música. Minha mãe continua trabalhando no computador. Eu assisto televisão e minha irmã continua lendo. Então, daqui a pouquinho a gente vai para a cama. Meus pais, eles vão para a cama mais tarde, mas eu e minha irmã vamos para a cama mais cedo. Eu estou pronto para ir para a minha cama, mas minha irmã gostaria de continuar lendo, ok? É isso. Pode ir, então. Kaique, fica à vontade. My family lives in a small house. It's simple, but pretty. It's pretty. Oh, pretty. Oh, pretty. It has a large garden. I like to work in the garden, but my sister hates to work in the garden. She prefers to head. To read. She reads in the morning, in the afternoon, and at night. I give all of the vegetables to mom and dad. They like to cook in your small kitchen. I eat any vegetable, but my sister, it's only a few. My family always eats breakfast and dinner together. We talk, we log. Then my sister washes the dishes. Dishes. At night,
that likes to listen to music. Mom works on the computer. Computer. I watch television and my sister reads. Soon we go to bed. My parents go to bed late, but my sister and I go to bed early. I am ready to go to sleep, but my sister wants to keep reading. Muito bem, muito obrigada pela sua leitura. Thank you very much. Bem, e aí, foi easy, né? Muito foi easy, Cristina. A gente leu um super hard e agora a gente vai falar um super easy, né? Será que a gente pronto? Vamos ver. My morning routine. My name is Bob. Each day I drive my kids to school. My daughter goes to a school that's far from your house. It takes 30 minutes to get there. Then I drive my son to his school. It's close to my job. My daughter is in the sixth grade and my son is in the second. They are both good students. My daughter usually sings her favorite songs while I drive. My son usually sleeps. I arrive at the office at 8:30 a.m. I say good morning to all my workmates. Then I get a big cup of hot coffee. I turn on my computer and read my email. Some days I have a lot to read. So I need another cup of coffee. Okay? Esse foi easy também, não foi? O que vocês acharam? Foi easy mesmo. Easy. Vamos fazer a tradução. E a rotina, né? E a rotina da manhã. Meu nome é Bob. Todo dia eu dirijo para a escola da minha filha. Eu dirijo para as minhas crianças na escola. Minha filha vai para a escola, que é um pouco longe da minha casa. Eu moro 30 minutos para levar ela lá. E então, o meu filho vai para a escola, que é perto do meu trabalho. A minha filha está no sexto ano e o meu filho está no segundo. Eles dois são bons estudantes e a minha filha normalmente canta a música dela favorita enquanto dirige. Meu filho normalmente dorme. Eu chego no meu trabalho 8:30 da manhã. Eu digo bom dia para todo mundo que trabalha comigo. Então, eu pego uma grande xícara de café e café quentinho. Ligo meu computador, leio os meus e-mails e às vezes eu preciso ler muito. Então, eu pego uma outra xícara de café. Prontinho. É isso. Então, o user vai. Pode ir. O user tá sem nome, então eu nunca sei quem é. Pode ir, user. Quem que é o user aqui? Aqui, pode ir, ó. Oi. Alguém quer assumir o lugar da user? Eu. Tá bom, então pode pegar então, o texto, à vontade. My name is Bob. Each day I drive my kids to school. My daughter goes to a school. My daughter. Daughter. Goes to a school that's far from our house. It takes 30 minutes to get there. Then I drive my son to his school. It's close to my job. My daughter is in the 60th grade and my son is in the second.
They are both good students. Both good students. My daughter usually sings her favorite songs like while I drive. My son usually sleeps. I arrive at the office at 8:30 a.m. I say good morning to all my workmates. Then I get a big cup of root coffee. I turn on my computer and read my email. Some days I have a lot to read, so soon I need another cup of coffee. Ah, Júlia, oi, Júlia. Se você quiser ler, você pode ler o próximo, tá bom? Esse aqui que eu vou começar a ler. The city where I live. My name is Clark, and I will tell you about my city. I live in an apartment in my city. There is a post office where people mail letters. On Monday, I go to work. I work at the post office. Everyone shops food at the grocery store. They also eat at the restaurant. The restaurant serves pizza and ice cream. My friends and I go to the park. We like to play soccer at the park. On Fridays, we go to the cinema to see a movie. Children will go to school on the weekends. Each day, people go to the hospital while they are sick. The doctors or nurses take care of them. The police keep everyone safe. I'm happy to live in my city. Okay? Easy, né? Fala pra mim. Easy. Assim, peasy easy. O que é peasy easy? Mais fácil que uma pena. Tá muito easy peasy. Easy. Easy peasy. Muito easy peasy. Então tá bom. Vai ser easy infinitamente? Oi? Vai ser easy infinitamente. Ah, esse aqui tá assim. Tá desse jeitinho mesmo. Júlia, pode começar então. Você vai tentar fazer um disparo para mim daquele que você falou? O perfil, sim. E por matrícula? Sim. Passa para mim. Vamos fazer hoje para a escola? Aí eu preciso que você faça um disparo por dia para mim. Então, aqui, ó. Nicolas, pode ir? Tá bom. A Júlia não vai ler esse? Não, ela não quer. Ah, tá bom. My name is Clark, and I will tell you about my city. I live in an apartment in my city. There is a post office where people mail letters. On Monday, I go to work. I work at the post office. Everyone shops for food at the grocery store. They also eat at the restaurant. The restaurant serves pizza and ice cream. My friends and I go to the park. We like to play soccer at the park. On Fridays, we go to the cinema to see a movie. Children don't go to school on the weekend. Each day, people do go. We often go to the hospital when they are sick. The doctors and nurses take care of them. The police keep everyone safe. I am happy to live in my city. E aí, foi easy peasy ou foi hard? Foi peasy, né? Foi easy. Muito bem. The pet store. Não é difícil, tá? Pode parecer grande, mas não é difícil, eu juro.
a month. George is at the pet store, looking at the what kind of pet he might want to get for his birthday. George asked if he could have a horse, but his parents say no, because horses are too big. First, he sees dogs and cats. Baby dogs is colored by puppies. Baby cats are colored by kittens. George likes them because they are easy to take care of and can play a lot. But they will get bigger. George wants a small pet. Then George sees animals that have to live in a cage. He sees rabbits, guinea, pigs, and mice. Mice are what you call more than normal mouse. He likes these animals because they are small. Birds live in cages too. George sees a parrot and a canary, and he likes them all. But he doesn't want to clean the cage. George sees the animals in tanks. Tanks full of water have fish and turtles in them. He thinks about a goldfish, but decides he likes the turtles more. There are also tanks with rocks and sand that have snakes and spiders and scorpions, but George is afraid of them. George likes the turtles best, but they won't fit in the little fish bowls. Turtles need bigger tanks, so they can swim sometimes and hide sometimes. George decides he wants to get a turtle for his birthday. He buys a book on how to take care of a turtle and a list of what this type of turtles the store has. Traduzir, tá? Calma. A próxima que vai que levantar aqui a mão no chat foi a Suzy, né, Suzy? Então, vou traduzir e você já lê. To the pet store. Então, ele tá no, na loja de comprar animais, tá? O nome da pessoa chama George e ele foi lá na loja de comprar animais. Ele ficou olhando para quais animais ele gostaria de pegar, porque é aniversário dele. E aí o George perguntou para os pais dele se ele podia ter um cavalo. Aí os pais dele falaram que não, porque cavalos vão ficar muito grandes, né? E aí então ele vê cachorros e gatinhos. E aí ele diz que os bebês cachorrinhos são chamados de puppies, porque eles são pequenininhos. E os bebês que são chamados, que são gatinhos, são os kittens, porque também são pequenininhos. O George, ele gostou mais desses, mas ele diz que ele não sabe se ele quer mesmo, porque eles podem ser fáceis de tomar conta e dá para brincar bastante. Mas eles vão ficar grandes, então o George não sabe se ele quer. E ele quer um small pet, né? Então ele quer um bichinho pequenininho. Então, o George deu uma olhada nos animais que vivem em o quê? Alguém sabe o que é cage? Quem tem alguma ideia? Eu não sei. Cage significa... como chama? Gaiola, tá? E aí, então, ele vê coelho, ele vê porquinho da Índia, ele vê porco, e ele também vê aquele ratinho que a gente chama de camundongo, tá? O mais é aquele que a gente tem o costume de chamar como rato. Ele gosta desses animais, porque eles são pequenininhos. Mas ele também observou que os passarinhos também vivem em gaiolas também. Então, ele vê um parrot. Alguém sabe um parrot? Ou não? Não? Papagaio? Papagaio, muito bem. E um canary. O que é um canary? É um canário, tá? Um passarinho chamado canário. Ele gostou dos dois, mas ele não quer limpar o lugar onde eles vão morar, né? Então, ele ficou olhando e viu que tinha animais em tanks. Tanks não é esse tanks que a gente fala, thank you so much. Tanks é aquele tank que a gente tá falando do aquário, ok? E aí tem vários tanks com água e tem o quê? Tem peixes e borboletas dentro deles. E aí ele ficou pensando em comprar um goldfish. O que seria um goldfish? É aquele peixinho mesmo que a gente conhece, né? Mas ele decide, ou um beta, né, que chama em português, e aí ele decide que ele gosta mais das tartarugas. Oi? Peixinho dourado? Isso mesmo. Tá? Muito bem. Mas ele decide que ele gosta mais das tartarugas. E aí, o quê? Ele também vê que tem tanques com pedras e areia, porque lá tem cobras, aranhas e escorpiões. Mas o George tem medo deles, então o George não quer não. Então ele está pensando em comprar uma o quê? Uma turtle para ele, né? E aí ele viu que a turtle precisa de
um tanque bem grande, tá? Precisa de um aquário grande, porque elas podem nadar e também se esconder. E aí, o George decidiu que ele vai levar a Turtle pro aniversário dele. Então, ele comprou um livro de como cuidar da Turtle e como ele precisa para cuidar da Turtle e também quais tipos de Turtle a loja vende, tá bom? É isso, viu? Não é difícil, só é grande. Tá bom, tudo bem, sem problema, Suzy. Alguém vai querer ler isso aqui? Sim? Não? Chama alguém. Já leu, né? Se ninguém for ler, eu vou escolher. Vai ser pior. Vai ser pior. A Judite, minha prima, vai vir aqui escolher. Eu tô vazando daqui falando. Já leu, você tá livre. Ó, a Isabelle já leu. Quem mais aqui não leu? Marcos, você não leu, né? Oi, Marcos, tudo bem? Maria, você já leu ou ainda não? Eu acho que não, né? Ah, a Isabelle levantou a mão. Pode vir, Isabelle. George is at the pet store. Look at watching cage of pets. He meets boys to get for his big day. George asked if they could have a house. But his parents said no because who's ready to be finished. He sees dog and gets baby good earrings, current puppies, baby cats adding Howling. He this George liking them because they are used to things carry off and complete a lot. But they will get Lynch George right and smell pains. Then George see animals that have Lice is scary. He sees rabbits, guinea pigs, and misuari, but you care more than animals. She likes dancing animals because they are small. Pink like. Life is carried to George sent a parrot and a canary. She likes them all, but she don't. But he don't want to place them carry. The cage. George sees them animals is Dad. Thanks. Please. Then thankful of Rich having sheep. Water. And then Julie is down. She thinks about a frog fish. But decides she's liking them Julie's more than worrying else. Thanks, wish Hawkins said that having snake, spintent, and scorpion. But George is afraid of them. George liking their bullies then. But they watching fish is then lit. Fish bowl. Willie's next
being thanks for they come is free. Some maintenance engine readings, some maintenance judging. Sometimes. Yes. We're talking about the book. Judge, judge. Besides. He went to get a tulis. Birthday. He uses a boot on how to. Professor, não dá para ver mais. Peraí. Gerou? Foi. Can carry off a tulis and a list of great tips of to taste than the story has. So. Bem. Thank you so much. Agora vem a Maria Clara. Da Maria. Maria. Teacher, eu posso ler? Pode, claro. Pode começar. What is STEM? I don't know. It looks like it blows. I think my nose was bleeding. You showed at your search. Como é que lê essa palavra, teacher? Immediately. Immediately. Why? Because it said to get to blood out of the shirt. Okay. What is a little blood? Your white shirt, I ruined. So I will just buy another one. You can hear this one around the house. Yes. Next time, I will soak immediately. Good. Vamos lá. Okay, Stan. Stan é manca. Mancha, tá? Então, nesse caso, blood Stan seria o quê? Mancha de sangue, né? Então, ele pergunta, o que é Stan? Aí, a pessoa fala, eu não sei. Aí, ele fala, acho que parece com sangue. Eu acho que meu nariz estava sangrando. Você deveria tirar essa camiseta molhada imediatamente. Por quê? Porque essa mancha vai ficar, vai deixar uma mancha com a sua blusa, né? Vai ficar com uma manchinha de sangue. E essa camiseta aqui é branca, vai ficar arruinada. Então, é só comprar uma outra nova. Você pode usar essa camiseta manchada na sua casa. Na próxima vez, eu vou lavar imediatamente, né? Então, é isso. Vamos para o próximo. Cadê? Pode ser, Nick. Vem cá, Nick, de novo. Eu? Ah, pode ser você. Problema. Problema não. Sou A ou B? Você que decide. O que você prefere? Ah, pode ser o A, então. Então pode começar. My fingers hurt. Why do they hurt? I tipped too much. You should take a break. I need to type to make money. But typing is causing your pain. Maybe I should see a doctor. Doctors are too expensive. He might tell to rest for a while. He might want to cut your open. He might say, I'm okay. He might say you have a bone cancer. Ok? Então, vamos lá. Então, sore fingers. Quando a gente está falando de sore, que a gente está falando que a gente está
inchado, né? Ou tá doendo alguma parte do nosso corpo. Então, nesse caso aqui, o que significa type? Type é o quê? É digitando, tá? Pode ser no celular ou pode ser no computador. Quando você digita muito, normalmente você fica com dor nos dedos ou dor no pulso. Aí, nesse caso, ele tá com dor nos dedos, né? E os dedos estão inchados. E aí, ele tá falando com o amigo dele, e aí o amigo dele pode dar uma pausa, ele fala, mas eu não posso parar, porque isso aqui também dá dinheiro, né? E aí, ele fala, tá, você deve se ver um médico, né? E ele fala, olha, médicos são muito caros, né? Então, eu acho que eu vou ter que tentar dar uma relaxada um pouquinho. Aí, ele fala, eles vão querer me cortar aberto, né? Tipo, vão querer fazer uma cirurgia em mim, sem uma anestesia ou algo assim. E aí o amigo dele fala, ele vai dizer que você tá bem, só precisa relaxar. E aí ele fala assim, talvez ele possa dizer que eu tenho câncer nos meus ossos, né? Mas não é verdade, né? Obviamente não é verdade. Então, é isso. Deixa eu ver que eu E aí, foi easy ou foi hard? Alguns foram easy. Teve algum que foi bem difícil. É, assim mesmo, é normal. E aí, vocês acharam os difíceis muito difíceis ou, tipo assim, foi um difícil que deu pra ler? E aí? Eu, mais ou menos. Mais ou menos, né? Mas deu pra vocês lerem a maioria das palavras, né? Pra vocês verem que não foi, assim, impossível de ler. Né? O foi mais, mais difícil mesmo e os outros foram mais easy peasy, né? Oi, teacher. Oi. Ontem eu passei por ela aqui umas três vezes por causa disso. Não escutei, porque perdão? Semana que vem vai ter calma. Será? Eu acho que não por enquanto, porque a gente está fazendo agora, passei, voltamos a fazer as nossas aulas comuns. Daqui a um tempo, talvez, quando estiver mais no final do mês, a gente pode pensar em fazer um calma. É. Tá? Vai ter mais aulas assim, professora? Sim. Sim. Agora a gente vai ficar umas duas semanas só lendo. Depois a gente vai fazer outros tipos de aula e a gente vai mesclando cada aula por uma coisa. Pode ser? Ok. Ok. Alguém quer perguntar alguma coisa? Tem alguma pergunta que eu não respondi? Passa uma coxinha. Não? My teacher. Não é isso. Prof, depois de ouvir Everyday no meu guide. Depois ouve. Tá bom. Vou ouvir. Tá bom? Então é isso, pessoal. Thank you so much for participating. I have learned a lot. And I see you tomorrow for who you are here. And for you doesn't appear here tomorrow, I see you in the next week. So thank you very much. Bye bye. And see you. Tchau, pessoal. Muito obrigada. Vejo vocês na próxima semana. Ou amanhã para quem vier. Tchauzinho.